Ô louco, já tem outra educação? Vamos ver se o Brace já se dá bem nessa. Cara, acho difícil, ele tá level 1 ainda. Acho que o Jin é mais forte level 1. Mas trocou bem. Opa! Nossa! Deu alt range, Brace! É isso aí, cara. A Ashezinha do Triguinho tá...